Olá, pessoal. Hoje eu venho trazer para vocês essa rosa aqui feita em camadas, tá bom? Espero que vocês gostem aí desse trabalho, tá bom, gente? Antes de vocês continuar com esse vídeo, dê uma curtida nele, tá? Se inscreva no meu canal, que eu fico muito agradecida. O material que iremos utilizar vai ser uma linha mesclada, tá, gente? No tom rosa, outra no tom verde, uma tesoura e uma agulha. A agulha que eu tô usando é a agulha 3,5 mm. Vamos iniciar, olha só, fazendo cinco correntinhas. Três, quatro, cinco correntinhas. Fecho aqui, olha, na primeira volta. Dou uma apertadinha assim, seguro aqui, olha, na ponta da linha que sobrou aqui. E aqui dentro eu vou colocar 15 pontos altos. Faço três correntinhas para subir e coloco mais 14 pontos altos. Olha só, terminamos os 15 pontos altos. A gente vem aqui, olha, na última correntinha, olha, coloca a agulha e pega as duas laçadinhas e a gente fecha com um ponto baixíssimo, tá bom? Aí aqui vou fazer cinco correntinhas, uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Vou pular aqui, olha, dois espaço desse que é referente a dois pontos altos e vou para o terceiro aqui, olha, e fecho com um ponto baixo. Mais cinco correntinha, salto dois, fecho com ponto baixo. Mais cinco, fecho com ponto baixo. Olha só, vai dar cinco argolinhas, tá? Aí nessa última aqui, olha, eu venho aqui, ó, um, dois, vou nesse espaço onde saiu aqui a primeira correntinha, tá bom? E vou fechar com um ponto baixo, ok? Aqui, gente, vou fazer a mesma coisa, fazer mais cinco correntinhas, tá? Vou virar aqui, olha só, pro lado de trás, vou pegar aqui esse ponto baixo. Tá vendo? Olha, peguei por trás, lacei por trás, faço novamente mais cinco correntinhas. Vou aqui, olha, no segundo ponto baixo que eu fiz, ó, pego por trás e laço, olha, faço a segunda argolinha. E assim também eu vou ter cinco argolinhas. Cheguei aqui, ó, na quinta argolinha, tá? Aí eu venho aqui, olha, vou pegar, só que aqui nesse caso eu não vou passar aqui por trás, tá? Eu vou pegar nos fios de trás aqui, ó, nessa laçadinha de trás. E vou fechar com um ponto baixo. Olha só. Nós temos aqui, olha, duas, tá? Ó, duas laçadinhas. Tá vendo? Então a gente obteve cinco argola, tá? Com duas laçadinhas cada um. Aqui agora, olha só, depois que eu fiz o ponto baixo, olha, eu só vou na laçadinha aqui da frente, tá? Tenho que observar qual é que tá na frente, olha. Passo a agulha aqui por dentro dela e já faço um ponto baixo aqui, tá? Eu trouxe a linha pra frente. Aqui eu vou fazer três correntinhas, que corresponde a um ponto alto. E aqui dentro eu vou colocar mais cinco pontos altos, ó. Dois, três, quatro, cinco pontos altos. Faço mais três correntinhas. Venho aqui, ó, para a mesma argolinha e fecho com ponto baixo. Vou para a próxima argolinha, tá? Sempre pegando a da frente, aquela primeira que eu fiz. Faço um ponto baixo, subo com três correntinha, faço cinco pontos altos. Fiz os cinco pontos altos, faço três correntinhas, volto aqui para a mesma argolinha e termino a pétala aqui. E aqui a gente vai fazer nas outras três
a argolinha aqui da parte de cima. Olha só, fiz as 5 pétalas, tá? Terminei aqui, olha, com um ponto baixo. Aqui, gente, do jeito que tá aqui, olha, eu vou só, dobro aqui a pétala aqui pra cima, vou na argola que tá por trás, olha. Coloco a agulha, puxo e faço um ponto baixo, tá? Joguei a minha linha pra trás. Aqui eu vou fazer a mesma coisa, eu vou colocar 3 correntinhas para subir, só que aqui dentro, em vez de fazer 5 pontos altos, eu vou fazer 6 pontos altos. 3, 4, 5, 6 pontos altos. Aí faço 3 correntinhas e fecho com um ponto baixo aqui dentro da mesma argolinha, tá? A diferença só é essa. Aí vou para a próxima argolinha com ponto baixo, subo com 3 correntinhas, faço 6 pontos altos e fecho com mais 3 correntinhas. E assim até fechar a volta. Olha só, terminei as 5 pétalas aqui da parte de baixo, tá? Aí aqui eu venho, tá? Passo aqui, olha, para baixo, tá? Essa linha aqui para baixo, tá bom? Pega aqui duas perninhas que tiver aqui embaixo, olha, puxo e fecho com um ponto baixíssimo. Aí aqui agora, olha só, eu viro assim, tá bom? Vou fazer 6 correntinhas, uma, duas, três, quatro, cinco, 6 correntinhas. Vou vir aqui, gente, olha só, observa que lá, ó, nós tinha aqueles 5 pontos baixos, tá? Logo após o círculo. Eu venho aqui, ó, depois do primeiro ponto baixo, tá? Vou pegar aqui, olha só, duas laçadinhas, tá? Naqueles conjuntinhos de 15 pontos altos, tá bom? Vou enfiar aqui, ó, pego duas laçadinhas e faço um ponto baixo. Mais 6 correntinhas. Venho aqui, olha, tem o outro ponto baixo, vou lá mais na frente, aí aqui o primeiro eu saltei só um ponto, no próximo ponto, né? Ponto alto. Eu vou saltar aqui, vou pegar no segundo aqui, depois do ponto, aquele ponto baixo. E fecho com ponto baixo. Mais 6 correntinhas. Olha só, aqui eu já venho aqui na metade, tá? Do que aqueles 2 pontos altos, porque aqui, gente, agora eu quero fazer apenas 4 argolas, tá bom? 6. Vamos fechar aqui esse ciclo. Aí eu venho aqui, ó, de onde saiu, tá? O primeiro, a primeira correntinha, onde eu lacei aqui, eu venho e fecho com um ponto baixíssimo. Aqui eu vou e corto a linha e faço o um arremate. Olha só, fiz apenas, olha, 4 argolinhas. Ou seja, porque eu quero, gente, que fique aqui um quadrado aqui na parte de baixo, na parte de trás. Cortei a linha e eu venho só agora fazer o arremate. Olha só. Agora vamos fazer com verde, tá? Eu vou escolher, ó, tem 4 aqui, eu posso começar em qualquer uma delas. Venho aqui, olha, próximo ao ponto, tá? Vou apenas pegar aqui, ó, duas laçadinhas dessas daqui, eu não vou deixar solto, tá? Faço um nó. Retiro o excesso com a tesoura. Aí aqui agora, olha só, vou fazer 3 correntinhas para subir, mais 2 pontos altos, 3 correntinhas, tá bom? Mais 3 pontos altos, tudo dentro dessa primeira argolinha aqui. Ok? Aí duas correntinhas, vou para a próxima argola e faço a mesma coisa, vou colocar 3 pontos altos, 3 correntinhas e mais 3 pontos altos. Agora, entre esses conjuntinhos, quando eu passo para a próxima argolinha, aí eu só coloco duas correntinhas. E assim eu faço até terminar o círculo aqui, as 4 argolinhas. Olha só, terminei a volta. Venho aqui, ó, faço duas correntinhas, né? Porque eu vou ligar aqui na próxima argolinha. Venho aqui, ó, no terceiro ponto alto, terceira correntinha, né? Uma, duas, três, terceira correntinha. Coloco a agulha assim por dentro, pego duas argolinhas e fecho com um ponto baixíssimo. Olha só, observa que já nós já temos aqui o
quadradinho, tá, gente? Quando você for fazer o verde, nunca faça assim, tá? Você vai fazer assim porque esse é o seu direito do crochê que você tá fazendo. Tá? Eu tô mostrando assim que é só pra vocês observar, olha só, que fizemos já quatro cantinhos aqui. Aí a gente vai fazer só mais uma volta. Como eu emendei aqui, ó, eu vou andar aqui por cima, olha, com um ponto baixíssimo até chegar no canto. Coloquei a linha dentro do canto. Aí eu vou fazer mais três pontos altos. Aí aqui agora não tem necessidade mais de colocar três correntinhas, não. Vou colocar só duas agora. Aí fiz duas correntinhas e mais três pontos altos. Aí mais duas correntinhas. Vou para o próximo espaço aqui, ó, que é do lado, dos quatro lados que eu tenho, né? De um dos lados. Aí vou, faço mais duas correntinhas e vou para o próximo cantinho aqui. Olha só, terminei. Tá? Então, a gente já tem aqui uma base, olha só, quadrada. Tá bom, gente? Olha, sempre nos cantinhos, a gente coloca dois conjuntinhos de três pontos altos, tá? E aqui no meio, um conjuntinho só de três pontos altos, tá? Aqui agora eu vou cortar a linha e fazer o arremate. Sempre quando faço o arremate, eu finalizo aqui, olha, com um ponto baixíssimo, jogo aqui, olha, pra parte de trás e vou dando. Nozinhos assim. Aí uns três nozinhos já é suficiente, só você precisa apertar bem, porque com certeza ele não vai soltar. Olha só, gente, nós já estamos com a nossa rosa, tá? Em camadas, terminada, tá bom? Espero que vocês tenham gostado deste trabalho, que vocês tentam reproduzir na casa de vocês. Depois eu vou gravar um outro vídeo, tá? Utilizando essa rosa aqui. Num outro trabalho, tá bom, gente? Essa rosa aqui eu fiz ela com apenas duas camadas, tá? Mas você pode fazer ela com quantas camadas você preferir. Lembra que quando a gente fez aqueles primeiros dois círculos aqui, a gente pode colocar três círculos, fazer uma quarta camada de círculo e assim você depois vai só fazendo as camadas, tá? Lembrando que a cada vez que você for fazer a camada seguinte, você adiciona um ponto alto a mais. Tipo, essa primeira eu fiz com cinco, a segunda eu fiz com seis. Se eu fosse fazer uma terceira, eu colocaria sete, tá? E assim sucessivamente. Claro que a gente não vai colocar aqui 10 camadas, porque senão. Não tem como, a flor vai ficar feia, né? Gente, não saiam desse vídeo, tá? Sem dar uma curtida, sem se inscrever no meu canal, tá bom? E muito obrigada.